Ela falou que ela queria muito conhecer a minha igreja. Aí ela falou assim, mas se eu for conhecer a sua igreja, você vai conhecer a minha igreja? Eu falei, bom dia. Tá passando, bom dia. Aí ela foi, ela, partiu dela, essa proposta. Isso. Bora. Solturias, pô. Bora, bora. Bora.